Insiders, sejam muito bem-vindos ao Insidercast, o seu podcast diário do mundo corporativo. A recolocação no mercado de trabalho é um dos assuntos mais importantes quando falamos de carreira. E o mercado está aquecido. Levantamento realizado pelo InfoJobs mostra que a intenção de contratação em maior volume no primeiro semestre de 2022, por pelo menos 73% das empresas ouvidas. Por isso Hoje a gente vai ajudar você com algumas dicas valiosas do que você não pode deixar de aplicar quando for procurar um novo emprego. Para isso, a gente recebe aqui a Ana Paula Prado, que é Country Manager do InfoJobs. Ana, seja muito bem-vinda ao Insider InsiderCast. Poxa, muito obrigada, Bá. Muito obrigada. Estou muito feliz em estar aqui. A gente que agradece, a gente fala tanto de. Mundo corporativo aqui, humanização de conteúdos corporativos e mundo corporativo. Acho que muita gente está passando por essa questão de, de se recolocar no mercado de trabalho. Acho que a Ana hoje tem dicas preciosas. Na verdade, aqui, ó, o spoiler: são quatro dicas importantíssimas para a gente seguir aqui na aplicação de novas oportunidades e vagas. Ana, para a gente começar, eu sou bem curiosa, então eu queria já começar com uma pergunta. Dia você imaginou que você pudesse ajudar as pessoas, as empresas, a digitalizar o mercado que é tão tradicional como o RH, e além de combater essas dificuldades de diversidade e inclusão que ainda existem no mercado de trabalho? Bom, vamos lá. Não, né? eu, acho, eu não imaginei trabalhar dentro desse mercado, em algo que realmente faz a diferença na vida das pessoas, mas eu gosto bastante em trabalhar. Com empregabilidade, isso é bastante gratificante para mim. Bom, para vocês entenderem né, como é que eu cheguei até aqui, né, é, eu lá, né, na escolha de universidade, eu escolhi fazer a faculdade de psicologia, que seria trabalhar com pessoas. Né? Então, eu sabia que eu ia acabar trabalhando com pessoas. A gente sempre trabalha com pessoas, mas na área de psicologia, um pouco mais. Né? Então, mais tarde, ainda na faculdade, eu fiz uma opção de uma carreira organizacional, porque lá na faculdade de psicologia a gente escolhe, né, qual que é a carreira que a gente vai desenvolver, e eu escolhi atuar na área organizacional, eu escolhi atuar no mundo corporativo e comecei a estagiar em recursos humanos. Então eu já comecei ali o contato com pessoas e com empregabilidade. Mais tarde, não tão mais tarde, porque logo depois que eu comecei a estagiar, eu já entrei nesse mundo de RH com tecnologia. Então, é um mercado que eu já estou há bastante tempo e esse desafio do mercado ele foi mudando com o passar do tempo, porque isso já faz um, um tempinho aí, né? Eu comecei lá no mercado de trabalho em 2001, Uh, era início dos anos 2000, então a gente estava num momento de transição. Era um processo de transição do mundo offline para o mundo online. Então ali existia um desafio de recrutamento e seleção, de RH, de recolocação, e esse desafio ele continua até hoje. É claro que ele foi mudando, é uma outra roupagem, uma outra realidade, mas é um, é um universo bastante dinâmico, né? e eu vejo que cada vez mais a gente. Faz parte dessa transformação digital, que também é necessário. E a gente, eu percebo que isso a gente ainda está muito no começo. Então, tem muita coisa, muitos passos ainda para nós darmos. Uh, nós temos muito ainda por fazer aqui no InfoJobs, uh, muito trabalho para que a gente consiga. Ajudar todos a conseguirem emprego dos sonhos, porque esse é o nosso propósito e ele conecta com o meu início de carreira. Então, desde o início, lá eu escolhi trabalhar com emprego, eu escolhi, eu escolhi trabalhar com RH, escolhi trabalhar com recrutamento de seleção e até hoje eu trabalho com esse propósito. Tá? Quando você fala né, de diversidade, uh, sobre, é, sobre essa questão, eu acho que nós também estamos no início. Mas isso é super bacana, eu acho que isso vem cada vez mais movimentando, vem cada vez mais sendo pauta, e para a gente é super gratificante fazer parte disso. Né? Então, nós devemos falar sobre isso, nós devemos promover plataformas, ferramentas, features, enfim, para que as empresas contratem com mais diversidade, para que as empresas consigam ali completar os seus quadros pensando em diversidade, porque de fato isso vai fazer um bem para a sociedade, para todos nós. Diversidade e inclusão é essencial no, no mundo que a gente vive hoje, né, Ana? E Com aí, certeza. E aí, falando de diversidade e inclusão, eu vou chamar aqui, vou incluir duas pessoas que são diversas no sentido da gente. Nós somos diferentes, mas nós somos complementares aqui, temos carreiras diferentes, temos visões de mundo diferentes. Um veio do mundo corporate, é o nosso braço corporate aqui, que é o Fábio Oliveira, e que sempre vem o quê? Nas asas dos pombos de Oz, né? Ele está construindo o um império do dog, construindo a base de pombinhas, que constroem ali com os tijolinhos, né? Elas carregam os, os tijolos ali nas asas. Mas antes, temos ele que não veio do mundo corporate, mas que entende o quê? Do ser humano, entende o quê? De luzes. Sim, porque se hoje temos um gajo de color, é graças a ele. Cleiton Lúcio, quantos processos seletivos você passou na vida? Você é, é uma pessoa que passou por processos seletivos? Você atualizou? Quando foi o último momento que você atualizou o seu CV? Você está atualizado? Sim, está ou... em dia? Ou não? Fala, conta para mim. É... Lá no começo do Insider Cash, eu brincava que eu era o menos corporate, né? Que tinha acabado de começar o meu LinkedIn, e tinha meu pai e minha mãe só no LinkedIn. E cara, é, processo seletivo era algo que eu também dificilmente eu passava, é, porque eu sempre busquei empreender, buscar e busquei também criar meios e maneiras de criar minha própria renda. Mas já passei por um processo seletivo, sim. E eu acho que era muito engraçado isso. Eu lembro de um. Vou falar bem rapidinho aqui, só para não tomar muito tempo. Mas eu lembro de um na época da faculdade de administração de empresas que eu fazia, que acho que era para repositor ou para caixa, caixa, alguma coisa assim. E eu fui conversar com o gerente, e o gerente falou assim, olha, você está fazendo faculdade, você quer realmente vir trabalhar aqui? Você pode manejar a sua faculdade? Eu falei, ah, eu quero, né? Eu estou precisando do, do dinheiro e tal. Aí ele contou a história dele e tal, né? E aí ele me convenceu que eu não deveria aceitar aquele emprego, porque eu deveria terminar a vaga da. Te, deveria terminar a faculdade. E eu... Falei, tudo bem. Eu acho que você me deu vários argumentos interessantes e eu não vou então aceitar a vaga. O que aconteceu três dias depois? O pessoal da, da, da empresa onde eu estava, onde eu fui prestar a, a seleção, me ligou me convidando. Eu falei, caramba, como assim? Eu declinei naquele momento e continuei fazendo a faculdade. Mas de, eu não tive muita experiência, então eu acho que esse episódio para mim vai ser sensacional e enriquecedor. Então vamos chamar a pessoa que mais tem experiência no mundo corporativo, porque ele sim passou por muitos processos seletivos. Ele sim aplicou-se para muitas vagas e aplicou muitas vagas a candidatos. Sim. Ele, ali, o pai das pautas do Insider Cash. Ele que vem nas asas dos pombos de Oz. Osasco, para quem ainda não entendeu. Vê a Fábio Oliveira, chegue mais, conte para <laughs> mim. Você, quanto tempo faz que seu currículo está atualizado? Você atualizou com o Insider Cash, já? Bah, faz tempo que não está atualizado, mas eu acho que errei bastante nessa temática já de, de procurar emprego, de se candidatar, meu primeiro emprego como foi como office boy, não sei porque eu não tinha nenhum currículo montado corretamente, se eu tivesse essa informação hoje que a gente está tendo aqui passando no Insidercast, teria tido uma, outras oportunidades, mas falei demais e a gente vai aprender bastante hoje com a Ana nesse epi episódio super especial ter a honra de contar com ela aqui e eu já vou mandar a primeira pergunta porque a gente quer aprender bastante com ela aproveitar o máximo o conhecimento dela porque a gente sabe que hoje está muito tecnológico né a, a busca de vagas a gente tem inteligência artificial a gente tem que manter esse currículo atrativo e atualizado que é a nossa dica um mas eu queria saber da Ana como tem essa questão tecnológica por trás muita inteligência muitas palavras-chave como que a gente pode usar o currículo a nosso favor pensando nessa questão da tecnologia? Porque a gente vai estar em meio a muitos candidatos, muitas vezes quais melhores que a gente, piores. Mas como a gente pode destacar o nosso currículo em meio a tanta tecnologia? Seja bem-vinda, Ana. Obrigada, obrigada, gente. Bom, vamos lá. É... Responsa aqui, né? Mas pensando como é que a gente pode destacar o currículo. Antes disso, eu vou falar sobre o currículo, ele é um primeiro contato entre a pessoa que está buscando uma recolocação e o recrutador. Então, aquela é a primeira, é a sua, sua porta de entrada, né? É como a pessoa te conhece. É, então, é muito importante que as informações do currículo, elas estejam completas, elas estejam atualizadas, então a gente tem que colocar a informação sempre atualizada no currículo, e também muito importante que os dados de contato estejam atualizados, eu acho que aí a gente tem um primeiro passo que, ter os dados de contato atualizados é importante para que a pessoa consiga me encontrar, para que a pessoa consiga me ligar, consiga me mandar um e-mail ou que eu esteja conectado com a plataforma que eu me apliquei à vaga para entender qual que é o próximo passo no meu processo seletivo, tá? Mas vamos lá, realmente, eu acho que hoje nós estamos num outro momento e hoje nós temos inteligência artificial, então hoje a gente já consegue fazer um currículo com uma elaboração ou com um viés diferente, tá? Então, uh, em primeiro lugar, eu tenho que entender. Qual que é a posição que eu almejo? Então, qual que é a posição que realmente eu quero? Qual que é o meu objetivo profissional? Então, vamos supor que o meu objetivo profissional seja para analista financeiro. Então, legal. Meu objet objetivo profissional lá no currículo deve estar claro como analista financeiro. E como é que eu posso usar esse currículo ao meu favor pensando na inteligência artificial? Quais são as palavras-chave, geralmente, que são utilizadas pelas empresas que estão buscando pessoas analistas financeiras? E daí eu vou lá, olho as vagas que estão no mercado, então eu faço primeiro a busca de vaga, e tento entender quais são as palavras que hoje são utilizadas na vaga para colocar dentro das minhas experiências. Né? Então, é claro que eu não posso mentir, não é isso. Não é sobre eu dizer algo que eu não tenha feito ou adicionar uma experiência que não faz uh, nenhuma, não, não é realidade, é sobre eu dar uma nova roupagem à experiência que eu já tenho, então é eu utilizar a palavra certa no momento certo, tá bom? Então, uh, essa pesquisa, ela é bastante importante, então eu tenho que colocar no meu currículo o que as empresas de fato estão buscando. Bom, é claro que quando eu falo sobre um currículo estar atualizado com os dados de contato, ele tem que ter também, gente, uma fácil leitura, né? Porque a inteligência artificial, ela vai ali olhar as palavras-chave, mas depois a gente tem que lembrar que depois da inteligência, da inteligência artificial, quem vai olhar esse currículo? Vai ser o recrutador. Então, ele tem que ter uma fácil leitura, a gente tem que tomar cuidado com o português, a gente tem que tomar cuidado com a ordem cronológica das minhas experiências, né? E tem que ser verdadeiro, como eu disse antes. Então, não é porque eu vou usar uma palavra-chave específica, né? Que eu vou utilizar o, o que é usado dentro da minha área, que eu devo mentir ou que eu devo colocar alguma informação que eu não tenho experiência, porque depois da etapa de currículo, né? Então, depois da etapa de triagem, que ela viu o meu perfil certamente a gente vai passar para uma outra etapa, que é a etapa de entrevista. Então, esse currículo ele é só um guia. A entrevista ela vai surgir a partir daí. E daí, por isso que a gente tem que tomar cuidado com a mentira, porque uh, na entrevista isso pode ficar muito evidente, e se não ficar evidente na entrevista, isso vai ficar evidente depois, quando a gente entrar na empresa, que a gente não vai conseguir ali uh, cumprir com as atividades que estão propostas no escopo e assim por diante. Então, acho que é isso. A dica seria a gente sempre fazer uma leitura do mercado de trabalho para aplicar isso no nosso perfil profissional. Ana, e você disse o seguinte, né, que o currículo é o primeiro contato. Mas antes desse primeiro contato, existe a busca pela vaga, né? E uhum. a segunda dica diz o seguinte: leia o que a vaga diz e se candidate somente às vagas que estão alinhadas com o seu perfil, né? É, queria que você me explicasse né, por que para aumentar as chances de ser chamado. É necessário realmente colocar o objetivo no seu currículo de acordo com o nome da posição que você deseja. Então, vou, vou até pegar o seu exemplo que você disse sobre analista financeira. O que é importante é deixar claro que você está mandando o um currículo para analista financeira. Eu acho que é, para quem está fazendo a leitura do currículo, isso vai ficar claro que você tem um match com aquela vaga, né? Que você realmente é alguém que quer trabalhar naquela posição. Tá? Esse é um ponto principal. Mas eu ler a vaga antes. Vai fazer com que realmente eu me aplique a posições que estão de acordo com o meu objetivo profissional. Não adianta nada eu me aplicar a 200 vagas que não estão condizentes com o meu perfil profissional, tá? e vai gerar uma baita frustração nessa pessoa que está buscando emprego, e essa frustração ela poderia ter sido controlada se eu tivesse ali feito uma leitura, se eu tivesse feito uma. Triagem também das vagas antes de fazer a minha candidatura. Então, eu acho que aí está o ponto principal, né? Então, eu tenho que me aplicar às vagas que realmente estão dentro do meu perfil profissional. É claro que aqui a gente tem várias nuances. Então, vamos supor que eu esteja hoje, hoje eu sou um analista financeiro e eu esteja fazendo uma transição de carreira. Então, eu estou saindo da área financeira e eu estou indo para uma área de comunicação. Nesse caso. E eu estou buscando uma recolocação. Então, tudo bem, eu topo ser um analista financeiro, só que eu também gostaria de ser um estagiário em comunicação. Não sei se estagiário seria a melhor posição, mas algo assim, nesse sentido. Nesse caso, o que eu indico é que essa pessoa ela tenha dois perfis, ela tenha dois currículos. Um currículo com objetivo de comunicação e outro currículo com objetivo financeiro. E daí ela vai utilizar a experiência dela mais focada para a área de comunicação ou para a área financeira, de acordo com as vagas que ela está se aplicando. Tá? Então, o ponto é é o é um match. Né? É o de fato eu me candidatar às vagas que tem o meu perfil, né? e aquela pessoa que está lendo o meu perfil profissional ela consiga entender que, pô, a Ana faz sentido para minha vaga. Eu vou passar a Ana para uma próxima fase. Né? Então, existe essa forma, existe essa etapa humana. Né? é claro que existe também uma automatização essa, essa, essas fases elas podem ocorrer de forma automática tá? mas em alguns processos isso é de forma manual, né? então tem alguém ali olhando esse perfil e alguém que vai te passar ou não para a próxima fase então o objetivo aí ele é um aliado por conta disso Ana, agora a gente chegou aqui no momento que a gente para um pouco a pausa para saber um pouco mais do nosso convidado, é a nossa pergunta curiosa. É, você falou de match, né? Eu queria saber o que, que dá match com a Ana sem ser o, o trabalho no InfoJobs? O que, que você mais gosta de fazer? Ouvir música, ler, assistir, um, ir a um teatro e passear? O que, que dá match com a Ana fora do InfoJobs? Vamos lá. A Ana ama ficar com a filha dela. Então, eu adoro passar o tempo com a minha filha, o tempo que eu não estou trabalhando é um tempo em que eu dedico para estar com a minha filha e eu amo água. Vamos lá, essa é uma curiosidade. Então eu amo estar na piscina, na praia, então eu tomar sol, sabe, é algo que, que me faz muito bem. Então se eu tenho esse tempo, se eu tenho essa possibilidade, eu priorizo atividades ao ar livre, eu priorizo estar próximo à água, próxima à natureza, é algo que me faz muito bem. E e é isso. Vocês me pegaram super de surpresa, então essa é minha resposta. Poxa, que legal saber um pouco da Ana, pessoa física, né, nesse episódio. É. E a gente vai partir agora para a dica 3, que é uma dica interessante, porque eu confesso, eu sempre tremi como vara verde antes de fazer uma entrevista. Ficava todo preocupado. Lógico, pesquisava sobre a empresa, fazia toda aquela lição de casa, mas era um frio na barriga. E a gente, hoje, nessa dica 3, a gente quer desmistificar um pouco essa. Essa angústia né, da, de estar preparado para a entrevista. O meu currículo está tudo certinho, a gente colocou as palavras-chave já nas dicas lá, colocamos a nossa, o nosso objetivo e agora chegou a hora da verdade, que é a hora da entrevista. É, eu queria saber, Ana, por que, que é importante, antes da entrevista, o candidato fazer a, a lição de casa, né, que é pesquisar sobre empresa, reler o escopo da vaga, mostrar como pode ajudar a empresa, que problema eu posso resolver da empresa? Como que eu posso mostrar essas habilidades para que eu, eu consiga ser aprovado nessa importante fase, que é a fase da temida fase da entrevista? Bom, eu acho que realmente, né? A entrevista é um momento em que o candidato, a pessoa ali que está buscando emprego, geralmente é, não se sente confortável, tá? Mas uma forma de você passar por essa etapa com um pouco mais uh, de tranquilidade, é você pensar que você já chegou até a etapa da entrevista. Então, tudo até aqui deu certo. Então, a sua aplicação foi ok, o seu currículo foi selecionado, o seu perfil já foi verificado e foi aprovado. Agora é a hora do convencimento é a etapa que você tem para que essas pessoas te conheçam. Então, é encarar a entrevista como uma conversa. Então, é uma conversa que você vai ter com o recrutador. Talvez dê certo e talvez não dê certo. Entre na conversa, obviamente, acreditando que pode dar certo. E acreditar que pode dar certo é mostrar interesse também. E mostrar interesse é entender um pouco mais sobre a empresa. Poxa, olha só, a empresa, ela leu o seu currículo antes de conversar com você, não leu? O recrutador, ele teve esse cuidado. Ele sabe quem é a Ana, onde a Ana atuou, e ela tem ali um pouco de informação. Você, do seu lado, como candidata, a Ana, como candidata, ela pode ler sobre a empresa, ela deve, porque a conversa ela vai ficar muito mais fluida e vai mostrar um interesse também com aquela empresa e com aquela posição. Então, encare a entrevista como uma conversa. Preste atenção no que está sendo perguntado. Responda de forma bastante assertiva. Perguntou a. Ah, eu respondo a. Ah. Sempre que eu tiver a oportunidade de mostrar resultados positivos, então, uh, onde é que você trabalhou? Quais eram as suas atividades na sua última experiência? Você vai ali né, usar o seu currículo como base, você vai contar um pouquinho mais do que o currículo, mas sempre que você puder colocar algum resultado expressivo, ou alguma ideia que você deu para aquela, aquela empresa, tudo que for uh, o além do esperado, tenta colocar. Tá? Porque aí eu acho que é um momento em que você pode impressionar o recrutador. Tá? Mas é, se mostrar interessado pela empresa é ter lido antes é, sobre ela, ter lido antes sobre a VAR, e não tem nenhum problema também você tirar dúvidas nesse momento. E nesse momento, tirar dúvidas também pode demonstrar interesse. Então, eu li sobre a empresa, eu li que o mercado de atuação da empresa é o mercado XYZ. Se eu entendo um pouco sobre esse mercado, ou se eu tenho alguma dúvida sobre esse mercado, é o momento em que eu posso conversar sobre isso. É um momento que eu posso ali ter um bate-papo sobre aquele assunto. Né? Inclusive, acho que aí a gente consegue deixar a conversa um pouco mais descontraída, né? porque realmente é um assunto de interesse do candidato. Tem que ser genuíno, obviamente, mas é o interesse dele e o recrutador ele vai explicar e você vai ali. Um, que tem rompendo algumas barreiras, né? Você vai estreitando aquela relação com o recrutador, tá? O que eu quero frisar é que hoje em dia, além da gente saber sobre a empresa e sobre a vaga, né, antes do processo seletivo, antes de fato da entrevista, hoje em dia a gente conta com alguns outros recursos. Então, o processo seletivo, há algum tempo atrás, ele não contava com uma avaliação de ex-funcionários, por exemplo. Agora, inclusive, a gente pode ler a avaliação de ex-funcionários antes de participar de um processo seletivo. Então, faça a lição de casa para você entrar nesse processo já sabendo um pouco sobre a empresa, tá? Talvez você tome uma decisão de não continuar, né? Mas, antes de entrar nesse processo, é interessante que você conheça um pouco sobre a empresa, sobre, sobre a posição. Que legal! É... Quando você foi falando, uma, uma frase veio à minha mente que já foi, acho que, dita aqui no Insidercast, que é o seguinte: seja interessante e interessado, não seja interesseiro. Eu acho que isso vale também para o candidato, né? Ele Muito. buscar conhecer a empresa, seja no site, seja na página de valores e princípios daquela empresa, para ver se realmente se alinha com a vaga, né? Exatamente, Ana, e, e, é um tempo, né? e é um tempo curto dele, né? Se, pensando que uma entrevista ela pode durar algo em torno de 40 minutos, o tempo que ele vai gastar com essa busca, um pouco mais da, da empresa, um tempo, 10 minutinhos antes da, da entrevista, ele pode fazer essa busca, ele pode entender um pouquinho mais sobre a empresa, e ele vai entrar, certamente, muito mais preparado para essa entrevista. Né? No final Super das concordo. contas, é estar preparado. Ana, continuando aqui, a quarta dica agora tem a ver com as pessoas que fazem parte dos grupos minoritários, né? Como candidatos negros, o pessoal LGBTQIA, o é, pessoal mais 40, os PCDs, as mães, principalmente as mães, né, que tentam recolocação no mercado de trabalho, a gente sabe que é um pouco mais desafiado para elas. Como é que eles podem aproveitar melhor as oportunidades disponíveis na busca de uma colocação? Como é que eles podem fazer isso? Você teria alguma dica para esse pessoal? Bom, vamos lá. Eu acho que aqui a gente está falando sobre algumas barreiras, algumas barreiras da nossa sociedade, e eu acho que a gente não deve uh, se colocar como uh, sabe, não se aplicar a uma vaga por essa questão, por exemplo. Eu acho que aqui a gente tem que, poxa, vamos lá, né? é, Temos que continuar nos aplicando, temos que continuar fazendo parte dos processos seletivos e assim por diante. Hoje, o que a gente percebe no mercado é que existem alguns processos seletivos afirmativos. Essa é uma tendência, é algo muito recente, e que essa mãe, por exemplo, que está tentando se recolocar, existem vagas específicas para mães que estavam há bastante tempo fora do mercado de trabalho. Então, eu posso iniciar por esses processos que são afirmativos. Mas, de novo, não que eu não deva me aplicar a outras vagas, mas eu também devo ficar atenta a esses processos que são afirmativos, né? Então acho que a gente não pode deixar se abater por essas questões de preconceito que infelizmente eles já fazem parte da nossa sociedade, tá certo? Então eu vou participar desses processos e ponto, tá? Uh, que mais? Existem também alguns canais específicos para busca de emprego para essas para essas vagas que são afirmativas. Então eu também posso pensar em canais específicos, tá? Então no final das contas, eu acho que buscar emprego é eu estar em vários lugares, é eu estar presente. Então, eu devo estar presente em todos os canais que se conectam comigo. Então, eu devo fazer essa busca para estar presente nesses canais. Tá? Mas o ponto aqui é a gente focar no objetivo. Então, o objetivo é a minha recolocação, então eu vou buscar a minha recolocação, eu vou buscar vagas que se encaixem ao meu perfil e vou entender um pouco mais sobre a diversidade em cada uma dessas empresas, como eu disse antes, fazendo uma busca sobre esses colaboradores, fazendo uma busca como é que essa empresa ela se posiciona, como é que ela contrata, como é que ela expõe essa questão da diversidade e assim por diante. Então, é... Essa é uma dica que eu trago, que é justamente você não se abalar e você continuar se candidatando, verificar se existe algum processo afirmativo, verificar qual que é o posicionamento dessa empresa em relação à diversidade. Ana, você foi falando, me veio a, a frase do quem não é visto não é lembrado. Então, uhum. se fazer presente, né, como você trouxe aqui, é muito importante, independente... É, tanto da vaga, como da condição que a gente se encontra, quanto da nossa é, condição como ser humano, vamos dizer assim, a gente tem que se fazer presente. E a gente tem que ser, como vocês estavam falando, interessantes, né? não interesseiros. Queria saber, agora sim, bem interesseiramente, por um acaso, você não tem uma dica extra, além dessas quatro dicas que a gente trouxe aqui, para deixar para os nossos insiders de como buscar essa recolocação? Vamos lá. Algumas, né? Então eu já dei aí uma dica bônus antes da gente ter um... Estar com o um perfil sempre atualizado em todas as plataformas, tá? Um ponto importante sobre digitalização e o que está acontecendo nos processos seletivos há algum tempo, mas faz pouco tempo aí que isso acontece, que existem fases dentro do processo seletivo, tá? E eu devo ficar atento a essas fases. Tá? Leia. Hoje em dia não é só ler a vaga. Eu não vou ler só a descrição da vaga, mas eu também tenho que entender qual que é a próxima fase desse meu processo seletivo. Será que vai ser um teste? Será que vai ser um teste de inglês? Como é que eu posso estar preparada para essa próxima fase dentro desse processo seletivo? Tá? Então é, esteja atento, faça uma leitura antes desses processos e Encontre formas de você se destacar, obviamente, para que você consiga ir bem nesses testes. De novo, não é sobre fazer algo que você depois não vai conseguir cumprir, tá? É sobre você fazer muito bem o que você já sabe fazer, você se destacar dentro da sua, dentro da sua experiência. Então, se eu vou passar por um teste em inglês, lindo, então que faça isso muito bem desde que eu realmente tenho inglês né? não adianta nada eu fazer um teste inglês ali com um dicionário ou com alguma ajuda porque tem que ser consistente porque depois dessas fases vai vir uma entrevista e além da entrevista vai vir uma realidade então vai vir o dia a dia dentro daquelas empresas tá? então bastante atenção aí que mais que a gente que a gente que eu também posso falar uh, hoje em dia, Tá? Eu já citei antes, mas hoje em dia a decisão da contratação ela não é só da empresa, ela também é sua. Então, entenda sobre a empresa antes de se aplicar a uma vaga, antes de topar o desafio, entenda sobre a empresa. Nenhum problema você entender sobre a empresa durante o processo seletivo, nenhum problema. Tá? Mas, entenda sobre a empresa antes de topar e veja se isso faz realmente sentido para você. Tá? Se realmente é aquela posição que você quer, se é aquela cadeira que você quer a, a, que, que você quer sentar, que você quer ocupar. Né? Então, pense, olhe um pouco sobre avaliações de empresa, sobre a realidade, realidade da empresa antes de bater esse martelo. Deixa eu ver se eu tenho aqui mais alguma sugestão, mas eu acho que são essas mesmo. Eu acho que a gente se atentar à importância dos testes, a sermos consistentes. E uh, a decisão ela também está nas nossas mãos, né? Eu acho que foi se a época em que a decisão era só do recrutador, não, a decisão também é do candidato. Claro que temos uma realidade, temos 11 milhões de brasileiros desempregados, mas aqui existe diversas, existem diversas nuances. Eu acho que muda bastante de acordo com o perfil que aquele candidato ele atua, muda bastante com a região que ele está e assim por diante. Acho que todas essas nuances acabam impactando nessa questão da, da decisão ou não, em que lado que está. Que maravilhoso. Olha, pessoas de sucesso sempre entregam mais do que o prometido. A gente tinha quatro dicas. E a nossa convidada, a Ana, trouxe muito mais aqui, muito mais. Teve um, uma entrega muito maior do que vocês estavam esperando nesse episódio. Ana, a gente está chegando aqui no mês da mulher, um mês super especial, e você é mãe, mulher, assume, é presidente, account né? manager da InfoJobs. Só que a gente quer saber também para as mães, mulheres, é, nesse, especialmente nesse mês de março, quem está ouvindo esse, esse episódio, as mulheres que estão ouvindo esse episódio no mês de março, parabéns aqui do Insidercast. Mas a gente quer saber as dicas que você daria para as mulheres que ao mesmo chegar num cargo de liderança, atingir, se possível, um cargo de conselho, uma presidência, assim como você atingiu. Quais perfis, o que, que ela deve fazer, quais passos que ela deve percorrer para chegar. Em um cargo assim como você chegou hoje no InfoJobs? Legal. Bom, eu ainda não sou uma presidente, tá? ainda não tenho essa posição, eu sou, um, sou uma country manager, mas de fato sou bastante privilegiada, já tenho uma posição de destaque e posso dar algumas dicas, tá? Mas eu acho que a primeira delas é a autoconfiança. É, a mulher ela tem muito mais dificuldade né, em confiar do que o homem. Geralmente, a gente não tem que dar essa dica para um homem. Né? Um homem, ele vai ali dando os passos na carreira sem pestanejar, sem pensar no que... que se realmente eu estou sendo consistente, se eu estou entregando bem. Mas a mulher tem essa questão. A mulher é bastante perfeccionista. A mulher tem essa preocupação. Né? É, infelizmente, porque a gente acaba duvidando da nossa capacidade, a gente não pode duvidar da nossa capacidade. Né? Então, nós temos que nos autoafirmar. Eu acho que o ponto... É de trabalhar com essa confiança, é também nós conseguirmos fazer com que as outras mulheres né, da empresa, elas também tenham confiança e elas também consigam uh, crescer em suas carreiras, que elas tenham objetivos que podem ser alcançados, enfim. É claro que cada empresa tem uma realidade, tá? e eu acho que aqui a mulher ela tem que fazer uma leitura da empresa em que ela está atuando. Tá? então faça a leitura da empresa em que você está veja se você realmente vai ter oportunidade dentro dessa empresa as oportunidades elas vão chegar até você existe existe essa chance né, dentro da empresa para que você cresça na sua carreira de fato comigo ah, o que aconteceu foi que eu fui agarrando todas as oportunidades que surgiram eu sou alguém que gosta de desafio naturalmente eu, eu Pega o desafio para mim né então eu tenho esse perfil tá e eu vejo que isso também vem da autoconfiança né eu confio que eu vou conseguir uh, dar esse próximo passo e eu acabo conseguindo ali entregar um resultado e é algo super positivo claro que nem sempre né tem, tem vezes que a gente não consegue acertar mas o desafio geralmente é algo que eu abraço né e as mulheres a gente sabe que nós mulheres a gente precisa né, em sua maioria de uma rede de apoio, é, então, uh, para que a gente tenha essa autoconfiança, é muito importante que a gente tenha essa rede de apoio, que a gente consiga é, ter segurança né, para focar numa carreira corporativa. Então, uh, crie essa rede de apoio, entenda como é que isso acontece dentro da, dentro da sua realidade. Isso é bastante pessoal, né? a gente sabe que existem diversas realidades e busquem empresas que realmente valorizem as mulheres né? empresas que realmente uh, valorizem a diversidade que tenham mulheres em posição de liderança tá e a partir daí seja destaque se dedique tá? que daí é um, é um resultado do seu trabalho no final das contas uh, a sua próxima cadeira a sua próxima posição é um resultado do seu trabalho se entrega né? então é confie e se entrega que, de fato, se você fizer isso bem, as coisas, elas tendem a acontecer desde que o ambiente seja favorável. Ana, é, você tem muitos anos de experiência profissional, então eu gostaria de saber o seguinte, né? Além das suas conquistas, quais foram os seus maiores desafios pessoais e profissionais? E o que, que você aprendeu ao superar eles? Tá... Bom, você já falou, muitos anos, você já entregou minha idade, né? Então, bem, <laughs> sem nenhum problema, é, realmente tem aí bastante tempo de, de, de experiência. Mas os desafios, eles foram muitos, tá? Eles foram muitos porque eu sou mulher, né? Eu estou num mercado de tecnologia, que geralmente é um mercado mais difícil para mulheres. Uh, mas o que me ajuda é que eu sou bastante curiosa. Tá, eu sou muito curiosa. A Bá começou falando sobre curiosidade. Eu tenho muito esse perfil. Assim, eu quero muito entender por que, que as coisas acontecem e por que, que as coisas não poderiam ser de outra forma. O tempo inteiro eu estou testando. Isso, desde quando eu estagiei até agora, eu fico questionando. Apesar de ter criado um processo, eu sempre vou questionar esse processo para ver se ele pode ser de uma forma diferente ou não. E uma escuta sempre atenta. Então, por mais que eu acredite que o processo deva, o processo deva ser dessa forma, eu quero entender se realmente ele está fazendo sentido para a equipe, se ele está fazendo sentido para o cliente e assim por diante. É, como eu disse, eu sou alguém que aceita muito desafio. Então, de fato, eu sou alguém que sempre estou me arriscando. Tá? Todas as oportunidades que me foram dadas, eu topei. Né? Isso é fácil? Não é fácil. Né? Realmente é você estar sempre numa zona que não é de conforto. Né? Porque a zona de conforto é quando você não está arriscando. É quando você continua entregando o que você já sabe. Eu tenho essa tendência a ir para a zona de desconforto sempre. Se está confortável, para mim não está fazendo sentido. Ah, então, esse tempo de rodagem me ensinou que esse lugar. É mais interessante do que o um lugar do, do conforto, tá? É claro que estar, se arriscando também, uh, no começo foi bastante uh, difícil, porque eu não topava errar, né? É, era bastante difícil para mim entender que pô não fiz bem né eu colocava muito nas minhas na minha conta e não que não esteja na minha conta porque está quando a gente não acerta mas eu demorei para entender que o errar faz a gente aprender muito mais do que eu acertar né porque se eu estou me arriscando naturalmente tem a chance de dar certo e a chance de dar errado mas na maioria das vezes não dá certo dá errado e quando dá errado pô eu aprendo muito né então aí esses anos eles também uh, eles me ajudaram a construir isso, e a entender isso melhor. Antes eu tinha uma pressão comigo muito maior do que eu tenho hoje. Não que eu não tenha uma pressão altíssima, tá? O meu nível de pressão é assim, ó, nas alturas. Mas eu vejo que esse tempo me ajudou a diminuir a pressão e a entender que, pô, o erro faz bastante sentido. E aqui no Infojobs nós somos bastante motivados a isso. Foi aqui que eu aprendi que a gente consegue aprender muito mais com erro do que com acerto. Uh, de novo, não que a gente inicie um projeto, é a gente inicie um desafio achando que vai errar. Não, que senão não faz sentido. Né? A gente tem que iniciar um desafio querendo acertar. Tá? Mas, se der errado, a gente tem que ser rápido. A gente tem que recalcular a rota e fazer as coisas darem certo. Né? Então, ali a gente tem que estar o tempo inteiro uh, tem, se adaptando a algo a algum resultado para que o, o fim ele seja o, o ideal ali ele seja o melhor possível pelo menos não sei se eu respondi acho que sim né super ana a gente falou das dores de quem está querendo se recolocar no mercado de trabalho né das dores da ana quanto profissional aqui nessa última pergunta mas eu queria perguntar para você agora sobre as dores do mercado né, especificamente o mercado em que o InfoJobs é, faz parte, né, quais são os maiores desafios e dores desse mercado de RH de recolocação? O que, que a gente pode é, ajudar a melhorar toda essa situação? Né, o que que, onde o calo aperta? Vamos lá. Eu acho que é, o InfoJobs ele está no mercado da empregabilidade. A gente sabe que a empregabilidade hoje no Brasil é uma questão, uma questão bastante importante. A gente tem mais de 11 milhões de brasileiros desempregados. E eles nem sempre, as pessoas que estão desempregadas, nem sempre têm informação. E eu acho que o trabalho de vocês é um trabalho que passa informação, né? que passa conhecimento. Então, eu acho que vocês já estão ajudando. Vocês já estão ajudando muitas pessoas a se recolocarem, a terem mais informação, a chegarem até as oportunidades, enfim. Tá? mas nós, do nosso lado, nós temos essa preocupação em levar a oportunidade para todas essas pessoas que estão em busca de um emprego, em busca de uma recolocação, em busca de um primeiro trabalho, de um estágio, enfim. Tá? Existe toda uma pluralidade dentro desse mercado de trabalho que é algo que é um desafio para o InfoJobs. A gente sabe que a realidade do Sudeste é bastante diferente da realidade do Nordeste em relação à empregabilidade. Agora, como é que o InfoJobs ele consegue se adaptar a essas duas realidades? Né? Como é que a gente consegue ajudar essas duas pessoas que estão tentando se cadastrar as vagas, assim como ajudar as empresas que estão contratando nesses dois mercados? Né? Porque a gente tem uma preocupação em ajudar o candidato e a gente tem uma preocupação de ajudar a empresa. Tá? Porque, de novo, lá no início eu falei para vocês: no final das contas é sobre match, é sobre a gente fazer o candidato certo se aplicar à vaga certa. Tá? e o sistema ele ajuda nisso, né? o InfoJobs ele ajuda nisso, ele ajuda as empresas a contratarem o candidato certo e as pessoas a conquistarem emprego, tá certo? Então, acho que o grande desafio do InfoJobs é estar em todos esses lugares, fazer parte de tudo isso, estar conectado com todas essas pessoas, acompanhar todas essas tendências, então nós temos que sempre estar muito atentos a todas as tendências e a todas as, as questões que vão ajudar Nessa nesse match, nessa empregabilidade nesses processos seletivos que dão certo aí entre pessoas candidatas e empresas. Então, nós temos que ser rápidos, nós temos, nós temos que ter, ser certeiros, uh, nós temos que levar informação para essas pessoas, nós temos que mostrar para elas onde é que elas devem buscar trabalho, como é que elas devem buscar trabalho, mostrar para a empresa como é que elas devem publicar uma vaga, enfim. Apesar da gente estar vivendo um processo de digitalização, de RH, uh, a gente está num momento de transição. Então, apesar de todos esses desafios, existe uma disparidade, uma diferença muito grande entre a entre uh, o nível de maturidade de cada uma das empresas. Né? Então, a gente tem que entender e tem que ajudar empresas e profissionais em qualquer um desses níveis. Eu acho que esse é o principal desafio do InfoJobs, o principal desafio do nosso mercado e da nossa atuação, porque no final das contas, o que a gente tem que fazer é fazer as pessoas conseguirem emprego e as empresas conseguirem contratar, bem independente do momento em que elas estão, no momento independente do, da área profissional que esses profissionais estejam e assim por diante. Olha só o um importante papel social que vocês desempenham, né, com esse projeto, com esse trabalho. Imagino que quanto deve ser gratificante estar à frente de uma empresa que, que tanto emprega no Brasil, né, que é um que é um dos principais Problemas né, que temos hoje atualmente, como você falou, 11 milhões de desempregados. E a gente acredita que a informação assim, é fundamental. E indo nessa linha da informação, a gente queria, a gente tem um quadro novo aqui no Insidercast, que é a pergunta do seu melhor amigo do mundo corporativo. Sabe aquele melhor amigo que a gente admira, que a gente quer que ele vença na carreira, que ele quer que almeje os melhores cargos, as melhores oportunidades de trabalho? E eu queria que a Ana desse esse, essa, essa dica né, para esse melhor amigo do mercado corporativo, com base nas suas experiências. Qual conselho, Ana, você daria para esse melhor amigo do mundo corporativo? Pode ser sobre carreira, comportamento, mas pensando na questão da empregabilidade. Baita responsabilidade, né? Mas vamos lá. É... Eu vou dar duas dicas, dois conselhos, enfim. Que, se, que fizeram sentido para mim. tá? Porém, acho que é importante a gente falar que conselhos ou dicas são bastante pessoais e temporais. Tudo depende em que momento que você está na sua carreira, tudo depende de qual, que é, o, qual que é o seu objetivo e assim por diante. Então, tem que ver o que, que faz sentido para aquele seu momento. Mas, eu acho que o primeiro deles é que a gente não precisa saber sobre tudo. tá? Nem sempre a gente precisa saber sobre tudo. Todas as áreas, todas as entregas, todos os, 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 todos os objetivos, mas nós precisamos nos cercar de pessoas que saibam e que nos complementam. A gente está o tempo inteiro aprendendo, eu acho que é estar disponível para aprender, estar disposto a aprender, ser bastante curioso. Né? Então, forme uma equipe de pessoas que tenham experiências diversas e que não concordem em tudo com você, porque conforme elas vão discordando de você, você vai aprendendo. Né? Então isso, para mim, faz bastante sentido. Eu acho que a gente começa a carreira achando que a gente tem que saber sobre tudo, a gente tem que fazer aquele MBA e depois a gente tem que fazer aquele outro curso. Não que não deva fazer o MBA não que não deva fazer o curso, mas tudo bem não saber sobre tudo, porque a gente vai passar a vida aprendendo a carreira profissional. Pelo que eu vi até agora, tá? Obviamente, aqui eu tenho muito para aprender ainda, mas é sobre aprendizado, é sobre estar disponível para aprender e se desconstruir o tempo inteiro. Então, poxa, até aqui eu achei que estava tudo certo, de repente não está certo. Eu acho que a pandemia nos mostrou isso. Até então, a gente estava indo para uma direção. Eu tinha uma equipe de. Tem uma equipe, né? De 120 pessoas hoje aqui no InfoJobs no Brasil. Eu imaginava que, né? Ai, o ano de. 2020 a ser de uma determinada forma e foi completamente diferente. Então, nem tudo a gente tem calculado, mas a gente tem que estar disposto, disponível, para recalcular a rota para aprender e para fazer as coisas acontecerem. Então, a segunda dica seria que tem conexão, é se dedique ao máximo. Se você aceitou um desafio, se você está numa cadeira, se você tem uma posição que você gosta, entrega o máximo que você pode entregar. Sempre. A carreira não é da empresa, a carreira é sua. A carreira profissional é do profissional. Apesar de ser uma, uma carreira corporativa, né? a gente optou por uma carreira corporativa. Às vezes não é uma opção, é, um, é algo que, poxa, devo estar, né? tenho que estar, preciso do dinheiro, igual ele citou lá no começo. Tudo bem, mas se eu aceitei, cara, faz bem. Faz o máximo que você pode. Tá? o máximo de novo fazer o máximo que você pode não significa sempre acertar mas faça o máximo que você pode e daí tente equilibrar né no final das contas a gente tem que lembrar que essa cadeira essa posição esse trabalho é um trabalho tá é só um trabalho e a nossa vida ela é muito mais do que o trabalho então acho que aí a gente consegue encontrando o um equilíbrio e consegue um, ir tendo Sei lá, eu acho que consegue, de fato, entender a, o, o cenário, entender qual que é a nossa posição, estar fazendo ali o máximo que a gente consegue fazer e estar bastante confortável com isso. Então, acho essas seriam as dicas que eu tenho para esse amigo. Super dicas, Ana. Ana, infelizmente, hoje eu sou o portador de más notícias. Ui! A gente está chegando ao final do episódio. Passou muito rápido, foram quase 50 minutos de bate-papo. Você ia falar que não gravou. Ah, <laughs> a última vez que eu falei isso, a convidada quase teve o um, um piripaque. A gente <laughs> brinca às vezes, né? Acontece. Não, mas tá tudo gravado, tá tudo certinho. Mas antes de ir embora, Ana, eu queria que você deixasse seus contatos sociais, né? na verdade, seus contatos e suas redes sociais, para os insights poderem estar em contato com você. Vamos lá. Bom. Rede social, corporativa, acho que vocês podem me encontrar no LinkedIn, então vocês podem colocar ali, Ana Paula Prado, Infojobs, e vocês vão me, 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 vão me encontrar e podem se conectar comigo, então contem comigo, o que eu puder ajudar, eu estarei bastante feliz em ajudar as pessoas que estão buscando emprego e também as empresas que estão buscando profissionais, tá? Mas acessem Infojobs. Tá, se vocês estiverem buscando emprego, deixem os seus perfis atualizados, isso é bastante importante. Se você quiser saber sobre alguma avaliação de empresa, quiser saber um pouco mais sobre como é trabalhar numa determinada empresa, entre no InfoJobs também, faça a busca pelo nome da empresa, porque lá a gente tem 11 milhões de avaliações de empresas. Tá? Hoje nós somos o site líder aí em avaliações de empresas e, e acessos, e praticamente todos, os, hoje, os principais. Uh, resultados de sites, nós somos líderes. E se quiser também publicar uma vaga, pode vir para o Jobs, que a gente vai estar encantado, nós estaremos encantados em resolver a, a demanda aí de você, seja uma pessoa candidata ou, ou uma empresa que está buscando um candidato. Poxa, obrigado, Ana, obrigado por essa aula que você deu sobre como conquistar o seu emprego, obrigado pelo tempo disponibilizado. Nicole, que foi assessora também, muito obrigado, Nicole, por ter indicado a Ana. Foi muito legal esse bate-papo. Gente, é, como eu disse né, lá no começo, eu sou uma pessoa que tem menos experiência nessa área. É, sempre busquei empreender, mas aprendi muito hoje. Eu vou levar essas dicas comigo. Eu espero não precisar usar essas dicas, porque hoje eu sou sócio do Cybercash, de coração. Mas essas dicas para as pessoas próximas a mim, eu vou indicar, assistir esse episódio sim. Porque realmente a gente passa por uma situação um pouco complicada no Brasil, mas se você souber fazer o seu currículo, se você buscar de maneira consciente, você vai conseguir achar. Tem muito emprego por aí. Então, as me... os meus insights são o seguinte, né, gente? Busque vagas realmente alinhadas com aquilo que você acredita e, principalmente, alinhadas com o caminho que você quer trilhar profissionalmente. Né? Dinheiro é importante, sim, mas se você conseguir alinhar a remuneração com o caminho que você quer trilhar, tudo fica muito mais fácil. Né? sempre esteja atualizado. E também sempre estude a empresa onde você vai se candidatar. Como a Ana disse aqui no episódio, cara, é uma busca de minutos que você pode extrair informações úteis ali que na hora da entrevista podem fazer toda a diferença. E outra coisa, a gente, nunca desista de algo que você quer. Pode levar o tempo que for, você pode errar, você pode fracassar, mas entenda esse erro, esse fracasso, esse tropeço, quando você Aprende o que você tem que aprender com esse pequeno erro, esse tropeço. Esse pequeno erro, esse tropeço vai te colocar mais próximo da vaga que você tanto deseja. Provavelmente na próxima entrevista você vai estar mais preparado. Mas nunca desista. Muito obrigado Ana novamente. Muito obrigado Fábio. Não, Muito obrigado Barro Rodrigues e muito obrigado Fábio Oliveira. E Fábio é com você. Obrigado, Cleiton. Eu vou te contratar. hein? já já fez um pitch aí excelente já. Ó. <laughs> Olha, eu, o grande insight que eu tive desse grande episódio com a Ana, a gente foi uma aula, é, a gente tem que divulgar esse episódio para chegar ao, ao mais gente possível, para que eles tenham acesso a esse conteúdo que foi riquíssimo. E o grande insight é o seguinte: o candidato precisa realmente pensar qual problema eu resolvo. Muitas vezes os candidatos pensam nos benefícios, no salário, mas antes de tudo, para você conquistar os benefícios e o salário, você tem que pensar, qual problema eu resolvo na empresa? E quando você tá frente a frente com o seu entrevistador, pense na cabeça dele, não na sua, né? Pensando qual necessidade você pode resolver daquele cargo ou função. Aí quando você inverte os papéis, a sua chance de ser bem-sucedido é muito maior. Bom, esse foi o grande insight que eu tive desse episódio. E se você gostou desse episódio, a Bá vai falar depois, no final, as nossas redes de contato. Muito obrigado, Ana. Muito obrigado, Insiders. E muito obrigado, Bá Rodrigues. Obrigada, Fábio Oliveira. Obrigada, Cleiton Lúcio. Obrigada, Nicole, que é a nossa primeira ouvinte aqui desse episódio, que fez a nossa ponte com a Ana. Ana, muito obrigada pelas dicas. Pela visão ampla de mercado e depois pela visão como mulher. Né? A gente enfrenta tantas coisas é, ainda, né? infelizmente, ainda a gente é colocada numa caixinha né? quando a gente tem tantas coisas a mostrar e oferecer. Mas eu acho que para mim o grande insight que fica é abrir-se para o novo, seja uma nova oportunidade de emprego, é, uma nova chance na carreira. É uma mudança de, de estágio, de patamar, outro, aqui, não sei se dá para ouvir, mas está trovejando aqui. É, é você passar por um processo que é muito curioso e muito importante, que é o autoconhecimento. A gente só consegue se posicionar no mercado e alcançar a vaga dos sonhos quando a gente sabe o que a gente quer. E para a gente realmente saber o que a gente quer, a gente tem que se conhecer muito. A gente tem que se entender muito e depois entender o que, como o Fá falou, o que que a gente pode oferecer para o mercado e o que o mercado tem a oferecer de volta. Que dores a gente vai sanar e quais as nossas dores serão sanadas por essa nova oportunidade. Então, eu acho que para mim essa busca, vamos dizer assim, de mão dupla, tanto pelo novo emprego como para si mesmo, foi o que ficou desse insider cast de hoje. Queria agradecer mais uma vez a Ana por estar aqui com a gente hoje. Agradecer a vocês, nossos insiders, por estarem aqui com a gente em mais de 230 episódios nesse um ano de projeto. E deixar aquela, aquele meu recado final, básico. Se você curtiu esse episódio, siga a gente nas redes sociais: insidercast, no LinkedIn, no Instagram, no YouTube. E se você tiver uma dúvida, sugestão. Crítica, quiser entrar em contato com a gente para fazer o podcast da sua empresa com o nosso jeitinho insider de ser, quiser patrocinar o Insidercast, por que não? O e-mail é contato.insidercast.com.br, que é o mesmo, caso você queira apoiar a nossa causa aqui com o Pix, você acha que esse serviço, este trabalho que estamos fazendo aqui de conhecimento, né? Nesses mais de 230 episódios de valor para você, manda um pix pra gente também, ajuda a gente lá no contato@insidercast.com.br. Vou me despedindo por aqui ao som de raios e trovões e a gente se encontra no próximo Insidercast. Até lá.